galera, tudo bem? Hoje eu tô gravando mais um vídeo pra vocês. Me desculpem porque tá sendo escuro e por que eu tô falando desse jeito. É porque esse não é um vídeo que nem vocês veem todo dia. É porque do nada eu ouvi um barulho muito estranho na minha casa, né? No portão, porque o portão é muito difícil, é muito fácil de abrir e fechar à noite, qualquer dia. E tinha uns dias que ele não tava com cadeado, por isso eu fiquei com medo. E na hora que eu tava lá dentro, era agora à noite, e assim que eu comecei a chegar da escola, eu tava lá dentro assistindo. Na hora que eu ouvi algo mexendo no portão, e não era meu pai, nem minha mãe, nem meu irmão, porque todos eles estavam lá dentro, cada um fazendo seu serviço. Deve ser só um gato ou algo mais, depois eu comecei algo de novo, fiquei com muito medo. Por isso eu comecei a gravar vídeo pra vocês verem, pra vocês verem comigo. Verem, deixa eu ver se eu consigo ligar a luz dele. Não dá não. Mas tudo bem. Então eu vou fazer praticamente uma série para poder tentar descobrir se tem alguém invadindo minha casa, se tem algo acontecendo, né? Porque é muito perigoso essas coisas. Por isso eu moro perto da casa de uma amiga minha. Perto da casa não, perto da casa do avô dela, mas eu também moro perto dela. Eu fico com medo porque olha muito à noite já. Praticamente ainda não, acho que é umas 8 ou 7 horas da noite, olha. Por isso eu vou fazer uma série de vocês do 1 até o 20, eu acho. O primeiro episódio é esse, vai ser até o 20, pra poder tentar descobrir o que é isso na minha casa. Eu não sei, eu nunca morei aqui, é a minha primeira vez, né? Eu já morei nessa cidade, eu só nunca morei nessa casa, porque ela é muito assustadora, sei lá. Muito diferente de muitas outras casas. Tem também, né? Ninguém sabe acontecer algo, por isso é muito, né, difícil. Depois deixa o joinha, se inscreve no canal, né? Me trava aquele like. Então bora, tem. Eu tô com medo. Se vocês tiverem ouvido mais nada, secador lá da minha mãe, entendeu? Então bora ver. Gente, eu tô com medo disso. Eu não tô com vontade de mais. É por você, gente. Tô com muito medo, tô olhando pra outro canto. Eu tô com medo de ir pra ali. É por isso que eu tô com medo de ir assim. Olha, gente. Eu não sei se dá pra vocês verem, porque tá tudo escuro, mas... Tentem olhar, tem... dente. Eu tô com muito medo. Eu vou fazer assim. Eu vou lá pra trás da área, lá pra minha outra área que eu tenho. E começar a mostrar de lá, porque daqui da frente não dá, tá fazendo muito barulho. Então bora. Eu tô vendo aqui, gente. A porta já tá fechada, mas não sei se eu vou abrir ela. Ai, gente, eu tô com medo. Eu nunca tive... Nossa. Desculpa. Vou ligar aqui a luz. Tô com medo, gente, é sério. Eu nunca fiz um vídeo desse, é a minha primeira vez. Por sorte, eu tenho vocês aqui. Ai, gente, tô com muito medo. Se tiver água que a gente não saber, a gente tá ferrado. Mas tudo bem, esse não é o momento. Eu vou tentar aqui ver se tem algo, mas eu já vou parar o vídeo, ó. 4 e 5 minutos. 4 minutos e 20 segundos, né? Quando for umas 6, praticamente uns 6 minutos, eu já vou parar o vídeo. Gente, aqui praticamente, né, é a casa da vizinha do outro lado. Aqui praticamente é... Vocês vão entender, já que tem esse mato aqui, vai ser meu pai. Gente, ainda está ligado bem ali. Eu já tenho mais medo de que a casa tá bem ali. Eu vi uma mulher com um menino lá na janela.
Só que eu fiquei com muito medo. Eu também tava com meu irmão, com o Caio. Eu pensei, o que é? Eu pensei que era algo de estranho. Eu vou mostrar pra vocês. Dá um zoom, né? Porque a casa é muito, assim, sabe? Deixa eu mostrar pra vocês. É bem ali, onde vocês estão vendo esse clarinho, ó. Bem ali. Deixa eu dar o zoom aqui pra vocês, gente. Que... Aí, ó. Vocês estão vendo? Eu não sei, mas eu tenho muito... Pera, deixa... Aqui, ó. Tenho muito medo dela. Gente, eu não sei. Eu não sei se tem algo estranho acontecendo, mas, né? A gente também não sabe os barulhos. Eu sempre tô ouvindo barulhos estranhos aqui na minha casa e faz tempo que eu tô tentando fazer esse vídeo pra vocês. Eu não sei direito, gente. Eu não sei, mas pelo que eu sei, eu acho que esse é o meu único vídeo. Mas, assim, mais identificado as coisas aqui na minha casa. Porque eu nunca mostrei um vídeo assim pra vocês, é a minha primeira vez. Por isso me entregue aquele like, por favor. Tinha até pessoa reclamando lá na minha escola. Um amigo meu, que é um inscrito do meu canal, ele tava... Praticamente eu não vou falar disso, porque caso ele tá até vendo esse vídeo, então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer essa é uma parte, e eu tô com muito medo, tá frio aqui fora. Gente do céu. Será que tem algo de estranho que eu não sei? Eu dou vontade de passar pelo aquele corredor ali, ó. Passar por aquele corredor. Deixa eu aqui dar um zoom pra vocês. Aí eu passo por esse lado. O pior é que eu tô com muito medo, gente. Eu tenho medo de ter algo lá. Eu não sei, mas, gente, essa foi a primeira parte da nossa série. Por favor, curtem muito. Eu sei muito bem que tá acontecendo algo de estranho aqui. Eu sei, mas se eu estiver errada, eu não sei. Eu só sei que eu tinha ouvido várias vezes o portão, né? O portão fazia barulho. Por isso eu pensei assim, deve ter algo, né? Eu não liguei. Mas aí, quando eu ouvi de novo, eu fiquei com medo. Eu tava lá na sala assistindo TV. Na hora que eu fiz, eu fui lá no meu quarto, onde minha mãe tava colocando meu irmão pra dormir. E fiquei lá esperando, mas aí eu achei muito chato esperar. Eu voltei lá pra sala e continuei assistindo. Eu vi muitos. Eu até pensei que era o meu irmão mais grande, o Marcos. Mas não era. Porque na hora que o portão deu barulhinho, passou um minutinho, um montão de minuto, e ele entrou. Por isso eu acho que não deve ser ele, porque se fosse ele tinha entrado assim que tinha chegado na porta, mas ele parece que a pessoa chegou na porta, mas não fez nada. É tipo isso que eu tô pensando. Mas tudo bem, esse foi o primeiro vídeo da nossa série. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. Até a próxima. Tchau!